Na TVE, esta semana, vai ter festa no Galpão. JJ e só Valeirão, tchê! Nem eu sou nem filho, nem humilde, nem metido. Eu sou o pai do chupismo, eu sou o pai do chupismo. E ainda, Juliano Teixeira, com um repertório que honra o grande Teixeirinha. Me perguntaram se eu sou gaúcho. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã. Jeito.